Vera Barros, que é a Diniz. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vim trazer para vocês essa linda jardineira aí para uma criança de 1 ano até 3 anos. Vou passar passo a passo dela aí, espero que vocês gostem. E agora eu vou medir aqui a largura dela. Ela ficou com 29 centímetros na barra. E a altura dela aqui ficou com 32 no peitoral, ficou com 22. As alças aqui eu vou passar aí as medidas na videoaula, tá? Aqui vocês, as alças vocês podem diminuir e aumentar aí, dependendo da idade da criança, tá? Espero que vocês gostem aí da videoaula que vou passar para vocês. Convido aqueles que não é inscrito e se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Agradeço todos aqueles que já estão se inscrevendo. E aí, vamos iniciar nossa aula agora. Vamos lá. Iniciar aqui o trabalho fazendo 65 correntinhas. Vou trabalhar o ponto par com o número 3. Vou trabalhar com esse número 3. Já a parte aqui do corpo, vou trabalhar com o número 2, que é 2 e 10 milímetros. Vou iniciando aqui fazendo 65 correntinhas. Vou fazer minhas 65 aqui e retorno já com vocês. Minhas 65 correntinhas deu 28 centímetros. Agora eu vou acrescentar mais 3 correntinhas para mim fazer a volta. Aí vem aqui, ó, um, dois e três. Agora eu vou contar um, dois, três, quatro na quinta correntinha. Na quinta correntinha eu vou fazer um ponto alto. Agora eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto de base. Vou trabalhar aqui 25 correntinhas. Vou fazer as 25 e retorno já. Finalizei a carreira de 25 ponto alto. Agora eu vou iniciar a próxima, fazendo aqui 3 correntinhas e vou trabalhar agora em ponto em relevo, pegando pela frente e por trás. Pela frente, próximo, por trás. Vamos fazer o ponto barra, né? Eu vou trabalhar aqui essa carreira e mais outra. Vai ficar com 3 carreirinhas aqui de ponto barra. Ó, vou fazer esse pontinho aqui, ó, esse ponto barra aqui. Então, vou fazer, tô fazendo já essa e vou fazer mais uma. Já ficar assim com 3 pontos aqui, com 3 carreiras, né? Uma, duas, três. Vou finalizar aqui as minhas 3 carreiras e retorno já com vocês. Terminei, finalizei aqui, né? Vou fazer a próxima carreira. Vocês podem fazer desse lado ou pode fazer do outro lado. As carreiras são iguais, não tem diferença, não. Eu vou iniciar aqui, fazendo um ponto alto. Subir aqui. E agora a próxima carreira. Pessoal, eu troquei esse número aqui para o número 3 para o número 2 e 10, porque eu quero os pontinhos mais fechadinhos, mas se vocês preferirem, pode ficar com a número 3 mesmo. Eu vou subir aqui agora 3 correntinhas, uma, duas, três. Eu vou pular um ponto de base, vou no segundo e faço um ponto alto. Fecho duas correntinhas agora de separação. Vou no mesmo ponto e tiro uma vez e deixo uma laçadinha. Eu vou pular um, dois, três. No terceiro, eu vou fazer o ponto alto. Tiro uma vez e deixo. E agora eu vou fechar. Fechei, ó. Duas correntinhas. Volto no mesmo ponto e faço meio ponto. E deixo, ó, uma laçadinha. E vou contar um, dois, três.
Tiro uma vez e deixo. Ficou três laçadas. Agora eu fecho. Continuo. Duas correntinhas, volto no mesmo ponto. Tiro uma vez e deixo, uma laçadinha e conto. Um, dois, três. Um terceiro. Tiro uma vez, fica três laçadinhas e fecho de uma vez. Conto duas correntinhas, volto dentro do mesmo pontinho. Faço meio ponto, deixo uma laçadinha e conto. Três, só um, dois, três. Um terceiro. Tiro uma vez. Ficou três correntinhas. Agora eu fecho tudo de uma vez. Vou trabalhando assim até lá no final. Finalizar agora com esse último aqui, um ponto sozinho. Fecho, ó. Ficou um pontinho aqui do lado, né? Agora eu vou cortar. Continuar a próxima carreira. Tô mais uma laçadinha e puxo. Vou puxar aqui pra dentro essa linha. Atrás. Eu vou iniciar agora esses que é as tulipas, né? Para essas tulipas aqui, essas florzinhas. Que é uns pontinhos pipoca. Vou iniciar aqui um ponto alto. Não, eu não, eu vou voltar do mesmo lado aqui, ó, lado direito, onde eu tô fazendo, onde eu tô trabalhando. Tá uma amassadinha aqui, pra ficar mais seguro. Vou subir aqui três correntinhas. Agora aqui dentro. Dentro dessas duas correntinhas que a gente deixou aqui, esse espaço, eu vou fazer aqui cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco, fiz cinco, puxei um pouquinho, agora eu vou ir no cantinho aqui, né, do ponto alto e vou puxar. E fechar com ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer mais duas correntinhas. Laçadinha, vou para o próximo. Fazer mais cinco ponto alto. Um, dois, três, quatro e cinco. Fiz cinco. Alongo um pouco o fio para não escapulir. Eu venho bem no pezinho aqui, ó. Do início aqui. E vou puxar e fazer um ponto baixíssimo. Agora eu vou subir duas correntinhas. Vou pro próximo. Um. Dois. Três. Quatro e cinco. Cinco, alongo, vou bem no cantinho desse ponto aqui no início, no primeiro ponto que a gente fez. Vamos, ó, escapuleu. Vamos puxar. Vamos puxar. Fazer um ponto baixíssimo aqui. Eu vou subir duas correntinhas. Vamos trabalhando assim até lá no final. Cinco. Vou fazendo cinco pontinhos em cada espacinho desse daqui. Vamos fazer cinco ponto alto. Pra fazer as tulipas. Quatro. E cinco. Vamos lá. Vou puxar. E vou fechar com um ponto. Vou subir duas correntinhas, um, dois. Próximo. Pronto, vamos trabalhando assim até lá no final. Chegar no final, eu retorno com vocês. Finalizei essa carreira. Agora eu vou cortar aqui para iniciar a próxima carreira. Saiu aqui a ponta da linha. Vou aqui fechar. Agora eu vou iniciar com o amarelo aqui.
essa ponta aqui. Aqui eu vou subir uma correntinha. Aqui eu vou subir um ponto alto. Fazer uma amassadinha aqui pra ficar mais reforçado. E eu vou subir agora três correntinhas. Um, dois, três. Aí, eu venho diretamente aqui, ó, em cima do ponto aqui das tulipas, né? E vou fazer um ponto alto. Com esse espacinho aqui, vou trabalhar dois pontos altos. Dentro do mesmo espaço, ó. Em cima da tulipa, ó, bem aqui nesse pontinho aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui assim, ó. Aqui, ó. Vamos fazer um ponto alto. E aqui nesse espaço, eu vou fazer dois pontos altos junto. Dentro do mesmo espaço. Em cima da tulipa, um pontinho alto. Dentro desse espaço. Dois pontinhos alto. Um pontinho alto. Esse espacinho, dois pontos altos junto. E assim, vou trabalhando até lá no final. Tá? Vou finalizar o meu aqui e retorno já. Finalizei. Agora, eu vou subir mais três correntinhas e vou virar. Eu vou trabalhar agora mais duas carreiras, essa e mais uma, só ponto alto sobre ponto de base. Vou trabalhar essa, no total vai ser três carreiras iguais. Já fiz uma, já tô na segunda e vou fazer a terceira. Eu vou fazer a terceira carreira, que é, vou fazer essa e mais outra. Aí, eu finalizei as três carreiras. Agora, eu vou subir pra fazer agora a próxima carreira, vai ser diminuição. Subi aqui três correntinhas. E viro. Vou trabalhando aqui. Tiro uma vez e deixo, próximo, uma vez e deixo. Ficou três laçadinhas. Fecho de uma vez. Agora, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto de base. Até lá no final. Trabalhando assim, quando chegar no final, vai ter diminuição também. Quando chegar aqui, eu retorno. Vou finalizar agora com a diminuição, ó. Um, deixo, o próximo, tiro e deixo. Ficou três, agora eu fecho. Agora, eu vou fazer um ponto alto aqui. Ficou um pontinho alto, certo? Agora, eu vou subir aqui três correntinhas, ó, três correntinhas e vou virar. Agora, a próxima carreira não vai ter diminuição. Vai ser trabalhar só ponto alto sobre ponto de base. Vai ser trabalhada aqui duas carreiras, ida e volta, só ponto alto sobre ponto de base. Eu vou explicar pra vocês aqui como é que vai ser feito, porque eu não vou trabalhar ele todinho, as outras carreiras não, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Ó. Essas três primeiras carreiras que a gente fez aqui, uma, duas, três... Eu fiz 23 pontos. Já essa daqui que a gente fez diminuição, ficou 21 pontos. Ficou 21 pontos. Esses 21 pontos, a gente não vamos diminuir. Então, vamos trabalhar mais duas carreiras em cima desse 21 pontos. Vai ser trabalhado essa e voltando outra. Então, o total vai ficar mais dois, né? Vai ficar duas carreirinhas aqui. Vou explicar aqui pra vocês nessa daqui, ó. O total que vocês vão fazer. Ó, vou contar quantas carreiras vocês vão fazer até onde é que eu vou falar que é para parar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16.
Na 16, vocês vão parar, porque eu vou retornar para a gente continuar essa parte aqui. Essa 16, ela vai terminar com uma diminuição. Mas vamos fazer assim. Aqui nós trabalhando. Aqui foi trabalhado aqui um, dois, três, né? Normal. E o quarto já teve diminuição. Então, uma diminuição, duas carreiras normal. Uma diminuição, duas carreiras normal. Eu falo normal assim, ponto sobre ponto de base. Vocês vão trabalhar. Não vão diminuir nada. A próxima, uma diminuição, duas carreiras normal. Só trabalho ponto alto sobre ponto de base. A próxima, diminuição, duas carreiras normal. E uma diminuição, que é a última aqui, ó. Que é a última que eu falo de 16, certo? Eu não vou passar tudo para vocês fazendo as carreiras por carreira, gente, porque vai ficar um vídeo muito longo. E do jeito que eu falei aqui, não tem complicação nenhuma, dá para fazer aí. É só ir conferindo direitinho. É duas carreiras sem diminuição e uma diminuição. Duas sem diminuição e uma diminuição. Pronto, só isso. Eu retorno já com vocês. MMA 16 carreira, ó. Uma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ela terminou com uma diminuição. Agora eu vou fazer uma sem diminuição para mim começar o peitoral. Vou subir aqui três correntinhas. Trabalhar agora só ponto alto sobre ponto de base. Vai ser normal essa, não tem diminuição. Trabalhando assim até lá no final. Fazer a carreira, ela fica com 50 e 3 pontos. A 16 também fica com 53 pontos, tá? 53 ponto alto. Agora, eu vou subir aqui três correntinhas. Três. Agora, eu vou fazer ponto relevo. Subir aqui outra carreira e trabalho em ponto relevo. Pegando pela frente, fazer seis ponto relevo aqui, ó. Pegando por trás, pela frente, por trás. Eu fiz aqui já um, dois, três, quatro. Cinco e seis. Pronto, eu fiz meus seis. Agora eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto de base. Vamos trabalhando aqui até lá no final. Quando chegar aqui, eu tenho que fazer as seis de novo, os seis pontos em relevo do outro lado aqui, tá? Finalizar aqui os seis pontos em relevo. Observa aqui. Esse nós terminamos aqui, ó, o último. Eu peguei por trás, né, aqui. Então, eu vou iniciar aqui pegando por trás também, ó, pra poder sair igual, tá? Próximo pela frente. Próximo por trás, com três, quatro, cinco e seis. Fiz seis, agora um ponto alto. Em cima desse pontinho aqui, eu vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou subir aqui mais três correntinhas e viro.
o lado direito agora. Vou trabalhar o lado direito. Peguei por trás e vou continuando trabalhando com ele por trás. Dois, três, quatro e cinco, seis. Agora, essa daqui eu vou fazer diminuição. Essa carreira vai ter diminuição, ó. Vou pegar aqui uma vez. Tiro, próximo, uma vez, e deixo, ficou três correntinhas. Agora eu vou fechar. Agora eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto de base. Quando chegar lá no final, quando chegar aqui de novo, vai ter diminuição. No final aqui, vou fazer a diminuição. A diminuição é do lado, no início e no fim. Tá? Tiro e fecho. Ó, fiz a diminuição. Agora, eu vou trabalhando ponto em relevo. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. E o último eu vou pegar em cima dele aqui e faço um ponto alto. Agora eu vou fazer três correntinhas e viro. Vou trabalhar agora só ponto alto sobre ponto de base. Né? Eu continuo fazendo aqui, ó, o ponto em relevo. Esse daqui vai ser todo tempo assim, até lá no final. Sempre vai fazer no início o ponto relevo, vai ter. Do outro lado, ponto relevo. Agora, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto de base. Essa carreira vai ser tudo ponto alto sobre ponto de base, não vai ter diminuição. Agora, vamos trabalhar assim, uma carreira com diminuição, a outra normal. Não tem diminuição, uma com diminuição e uma sem diminuição, tá? Tá, vou explicar aqui pra vocês. Ó, vocês vão trabalhar aqui 12 carreiras em ponto em relevo, tá? Uma carreira com diminuição, essa eu fiz diminuição, a próxima não vai ter diminuição, vai ser todo feito só ponto alto sobre ponto de base. Já a próxima vai ter diminuição, a próxima não tem, a outra não tem diminuição, e assim vocês vão fazendo as 12 carreiras, a partir daqui, ó, onde a gente continuou, iniciou fazer o ponto em relevo. Então, vai ser feito 12 carreiras em ponto em relevo. Sempre vai ter o início em ponto em relevo e termina em ponto em relevo, tá? Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês de novo, mais uma vez, que eu vou fazer as minhas aqui e retorno com vocês quando eu tiver feito as 12. Vou explicar. Eu terminei as 12 carreiras que eu falei, né? Que é uma diminuição, ó, uma diminuição e um trabalhando em ponto alto, só ponto alto, não tem diminuição normal. Uma diminuição, um ponto normal, carreira normal, uma diminuição, carreira normal, e assim vai. Quando chegar aqui na 12, vai encerrar com uma diminuição, ó. Uma aqui vai ser uma diminuição, vai ficar 27 ponto alto aqui, certo?
Agora, o que vocês vão fazer? É preciso fazer outra banda dessa. Então, eu já fiz essa, mas já tô com a outra pronta, entendeu? Vocês vão fazer essa e mais uma. Do início, começa aqui tudo de novo, tudo do jeito que eu expliquei para vocês, o mesmo ponto até aqui, certo? Chegar aqui, vocês vão fazer o que eu vou passar agora. Aqui eu vou fazer a frente, né? Chegar aqui, vocês vão parar e vão deixar igualzinho para a gente poder fazer a continuação, que vai ser a frente, né? E atrás. É uma banda da frente e uma banda de trás, certo? E aqui eu vou fazer agora a frente. Vou subir três correntinhas e vou virar. Continuar a próxima carreira, que vai ser agora só ponta em relevo. Tramo ali na frente. Vou pegar o próximo por trás. Pela frente. Próximo por trás. Pela frente. Por trás. Agora, quando chegar aqui, vocês observam. Aqui tem dois pontinhos junto. Cuidado para não pegar assim, ó. Um de cada, né? Vamos pegar os dois, porque foi a diminuição. A gente vai contar só um ponto aqui. Aqui é só como se fosse um ponto alto, tá? Vamos trabalhando assim. Pela frente e por trás. Trabalhando assim até lá no final. E três correntinhas. Agora eu viro. Trabalhar aqui pegando por trás. Próximo pela frente. E agora, eu vou fazer uma correntinha de separação, que eu vou fazer a casa do botão. Não vou pegar essa de trás, vou pular, vou pegar o próximo. Trabalho pela frente, por trás, perdão, pela frente. Pronto, ficou aqui, ó, a casinha do botão, certo? Agora eu vou pegar por trás e vou trabalhando agora ponto alto, ponto em relevos, pela frente e por trás, até lá no final. Tá? Eu vou trabalhando aqui até no final. Já tô chegando aqui no final, vou pegar o próximo aqui, ó. Os dois juntos e faço um pontinho alto. Trabalho o próximo por trás. Pela frente. Por trás. Aqui no final da carreira, eu vou fazer o próximo espacinho para colocar o botão, a casinha, né, do botão. Uma correntinha de separação, pulo esse daqui do meio, vou pro próximo. Pego por trás e esse eu pego em cima, vou trabalhar aqui em cima, ó. Agora eu vou subir aqui mais três correntinhas e viro. Ó, pegar pela frente. Próximo por trás.
o próximo. Vou trabalhar agora dentro, aqui dentro, ó. Dentro da casinha do botão, tá? E o próximo aqui eu vou pegar por trás. Próximo pela frente. Próximo por trás. E o próximo pela frente. Agora eu vou trabalhando ele todo assim, tá? Até lá no final. Pela frente e por trás. Ponto em relevo, tá? Vou finalizar. Fazendo aqui por trás um ponto alto. E dentro da casinha do botão, outro ponto alto, ó. Trabalho próximo por trás. Pela frente. E o último, vou pegar em cima desse e fazer um ponto alto. Agora, eu vou fazer aqui um pequeno acabamento aqui, né? Pra encerrar, que vai ser finalizado aqui. Vou trabalhar agora só ponto baixíssimo. Ó. Em cima de cada pontinho desse, eu vou trabalhar um ponto baixíssimo, ó. Pronto, é só isso mesmo que eu vou fazendo até lá no final. Tá? Vou fazendo aqui e retorno já. O acabamento aqui com ponto baixíssimo. Agora, vocês vão fazer outra banda dessa. Começando aqui do início, do jeito que eu fiz essa. Você vai fazer a outra banda do mesmo jeito. Essa daqui já é a frente, já tá finalizada. Agora, eu vou ensinar fazendo a parte de trás, tá? Vou voltar aqui fazendo a parte de trás. Eu já tenho a outra banda, já fiz as duas bandas. Agora, eu vou fazer a parte das costas. Vou subir aqui. Aqui subindo três correntinhas. Dois, três. Agora, eu viro. Vou trabalhar os pontos em relevo. Você fita agora os pontos em relevo. Dois, três, quatro, cinco e seis. Agora, essa carreira aqui vai ser diminuição, vai ter diminuição. Onde eu trabalhei aqui, ó. Esses dois pontos aqui junto, vou pegar os dois de uma vez, que aqui conta-se só um ponto. Eu vou pegar os dois de uma vez. Próximo. Um. Não, perdão. Próximo. Dois de uma vez. Aqui vai ser dois no início. Vai ser dois. Tá? Próximos, um pela frente. Próximo vai ser dois por trás. Um pela frente. E dois por trás. A diminuição vai ser essa. Um. E dois. Um. E dois. O de trás é trabalhado dois junto. Pegando dois pontos junto, ó. O da frente, só um. Já o trabalhado por trás é dois, ó. Quando for aqui no final, vai ter uma pequena diferença. Tem que ver como é que vai ser ali no final. Porque vai ficar desigual, uns pontos vai ficar faltando. Ó,
chegando aqui no final, sobrou um e esse, né? Então, eu vou trabalhar pegando só num agora, ó. Só num por trás. E no da frente, eu vou pegar esses dois que a gente trabalhou junto aqui, né? Vai ser dois pela frente, ó. Que aqui conta só um ponto. E continua aqui. Fazendo aqui os pontos em relevo no final. Agora aqui eu vou trabalhar em cima desse. E vou subir aqui três correntinhas e viro. Agora eu vou trabalhar só normal, não vai ter mais diminuição, agora vai ser normal, tá? Vou fazer aqui meus seis. Esse daqui a gente sempre mantém eles, os seis pontos. Agora, nós vamos trabalhar só pegando os pontos pela frente e por trás. Aqui nem vai aumentar e nem vai diminuir, tá? Eu vou finalizar agora a minha carreira e retorno já com você. E agora, nós vamos fazer a alça. Vou explicar aqui pra vocês. Esses pontos que nós fizemos aqui em relevo, aqui nós vamos tirar eles, né? Não vamos contar com eles, vamos contar só com os daqui do meio. Contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Com nove pontos em relevo aqui. Pego pela frente. Então, vocês vão contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No 15, vocês vão colocar o separador. Aí, vem um, dois, três, quatro. Pronto. Ficou quatro pra um lado, quatro pra outro. Agora, eu vou iniciar aqui a próxima carreira que a gente vai fazer a alça. Iniciando aqui, fazendo. Eu já fiz aqui as três correntinhas. Agora eu vou trabalhando aqui. Esse aqui nós vamos sempre manter. Eu vou seis pontos aqui, pego em relevo. Vai ser feita a diminuição. Trabalhando nele até aqui o marcador. Tô chegando no marcador. Esse daqui a gente não vamos trabalhar, tá? Agora eu vou virar. Já ficou. Vai ficar isso daqui se a gente trabalhar em cima. Agora eu vou virar. Aqui. Eu vou virar. Vou subir aqui três correntinhas. Um, dois, três. Vou trabalhar aqui agora a diminuição. Eu vou trabalhar pegando dois pontos em relevo pela frente, ó. E faço um ponto alto. Aí, continuo trabalhando agora pegando o de trás. Pela frente e o de trás. Que eu vou mantendo sem ter diminuição nenhuma no final.
agora trabalho em cima. Tá vendo? No último pontinho. Agora, que no último ponto, eu vou trabalhar em cima dele. E fazer um ponto alto. Subo aqui três correntinhas e viro. Vou manter aqui os seis pontos em relevo. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Continuo trabalhando agora, pegando pela frente e por trás. Quando eu chego aqui, vou trabalhar em cima desse agora. Faço um ponto alto, trabalho três correntinhas e viro. Agora, eu vou fazer a diminuição vai ser sempre do lado do marcador, tá? Agora, eu vou fazer aqui a diminuição. Aqui, eu fiz, agora, eu vou fazer aqui, ó, pegando um e o dois, junto. Dois pontos altos, junto, faço um ponto alto. E aí, continuo trabalhando. Pela frente e por trás. Aqui vamos fazer aqui 20 centímetros. Vai ser feito uns 20 centímetros de altura. Dois, três. Aí, continua. Um, dois. É bom contar pra você manter sempre os seis pontos aqui. Três, os seis pontos em relevo. Quatro, cinco e seis. Continua o outro. O último, um pontinho alto em cima do outro ponto, subo aqui três correntinhas e viro. Vou fazer outra diminuição, ó. Pego dois pontinhos alto e faço um ponto alto. E vou contar um, dois, três. Quatro, cinco e seis. O último pontinho alto em cima desse pontinho. Subo três correntinhas e viro. Vou contar de novo para manter os pontos em relevo. Um. Dois, três, quatro, cinco e seis, o último é em cima desse pontinho aqui, o último. Agora, três correntinhas. Viro. Trabalho agora sim. Agora, eu vou só trabalhar ponto em relevo, sem diminuição nenhuma agora, tá? Dois, três,
quatro, cinco e seis. Esse último aqui é só um pontinho normal em cima do próximo. Três correntinhas e viro. Continuo. Agora aqui eu vou trabalhar os 20 centímetros, tá? Vou finalizar esse, o restante vocês fazem sozinho. Eu vou fazer meus 20 centímetros, aí eu retorno com vocês, tá? Finalizei esta alça, ó. Ficou as quantidades, ó, 1, 2, 3, 4. Ficou a mesma carreira de baixo, ó, 1, 2, 3, 4, certo? Eu fiz os 20 centímetros aqui. Eu vou medir aqui pra vocês. Vocês vão medir aqui do marcador, ó. Vão contar aqui do marcador os 20 centímetros, tá? Ó, fiz os 20 centímetros. Agora eu vou continuar fazendo aqui o próximo lado. É o mesmo espelho desse que a gente vai fazer, tá? Vamos lá aqui. Vou dar uma laçadinha. E vou subir agora aqui três correntinhas. Dois, três. E agora eu vou trabalhando aqui. Dois, três, quatro, cinco e seis. Fiz meus seis pontos em relevo, agora eu continuo trabalhando, pegando pela frente e por trás. Vai ter a diminuição voltando. Vamos fazer a diminuição. Agora que eu vou subir mais três correntinhas e vou virar. Eu vou trabalhando aqui, vou fazer a diminuição. Vou pegar as duas pernas aqui, os dois pontos altos e vou fazer um pontinho alto. No próximo por trás. Próximo pela frente. Trabalhando agora só repetindo o mesmo que a gente fez do outro lado, vamos fazer nesse daqui. Eu não vou fazer tudo porque vai ficar um vídeo comprido e não tem necessidade de fazer, né, meus amigos? Porque eu já fiz do outro lado, vai ficar do mesmo jeitinho essa alça, tá? Aí sobe três correntinhas, aí a pessoa vira de novo. Vamos virar de novo. E continua. Aqui vai ter as quantidades de pontos que vocês vão fazer aqui. Vai trabalhando normal. A diminuição é só lá no marcador voltando, tá? Eu vou fazendo o meu aqui e retorno já com vocês. Pronto, quando chegar aqui, vocês vão virar e vão diminuir de novo. Igualzinho a gente fez nessa, tá certo? Eu não vou fazer porque o vídeo vai ficar muito longo. Pronto, meus amigos, já terminei as duas, ó.
Foi feito já duas alças, como já falei, do jeito que foi feito uma, a próxima é feita do mesmo jeito, os pontos são iguais. Eu já coloquei até o botão. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai fechar as duas aqui, ó. As duas bandas aqui a gente vai fechar agora. Eu já fechei um lado, ó, já fechei um lado. E coloquei essa alcinha aqui também, que eu vou ensinar pra vocês como é que coloca. Coloca o botão, tá? Eu vou virar agora aqui, pra gente costurar o próximo lado. Eu coloquei aqui uma linha escura, porque o botão ele é escuro, tá? Eu vou agora iniciar aqui. Costurando aqui. Aqui, dá uma puxadinha. Ali. Enganchando a linha. Aqui vou costurar. Puxei, dá uma laçadinha. Fica mais seguro. Vocês podem fazer com agulha de tapeçaria, tá? Aqui, porque eu quero fazer com essa daqui mesmo. Mas vocês podem costurar com a outra agulha. Eu vou costurando aqui só o ponto baixíssimo. Tem que colocar bem igualzinho, ó. Pra não sair torto, tá? Vamos costurando aqui. Ó, eu coloco bem no meio. Ó. Bem no meio e pego a outra lá do outro lado, ó. E faço aqui um ponto baixíssimo. Ó, vou aqui no próximo. Ó. Eu vou lá no outro. E vou costurando assim, um ponto baixíssimo. Próximo. Eu falei, tem que ter cuidado pra não sair torto. Ficar as carreiras tudo igual. Fazendo um ponto baixíssimo. As florzinhas tem que ficar tudo iguais também, tá? Tudo iguais. Carreirinha da flor. Essas carreiras aqui, ó, de um lado e do outro lado, tem que sair iguais, tá? Bem igualzinha. Vocês vão observando. Aí, vão pegando, ó. Vocês vão trabalhando aqui em cima, ó. Um pontinho aqui em cima, pra ela ficar toda igual. Eu vou terminar aqui a minha e volto com vocês, tá? Ó, só aqui em cima dessa carreira aqui, vocês vão pegar a outra de lá, ó. Ó. Aí faz um ponto baixíssimo, tá? Pra ficar bem igualzinho, as carreiras com carreira. Eu vou terminar a minha e retorno já com vocês, tá? Agora eu vou fechar aqui o último pontinho.
e mais um pontinho baixo. Pronto, agora eu vou virar aqui. Ó, desse lado e o outro lado. Ficou ótima a costura, ficou boa, né? Agora vou mostrar pra vocês aqui como foi que eu fiz do outro lado, certo? Costurando. Vocês vão fazer aqui. Aqui vocês podem cortar. Aqui eu vou fechei, finalizei aqui com ponto baixinho. Vocês vão trabalhar até aqui, ó. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Até nesse ponto aqui, ó. Que a gente iniciou, né? Aqui, ó, esse pontinho aqui. Vai trabalhar até nele. Aí vocês fecham, ó. A partir daqui vai ficar abertinho, tá? Ó, como foi que ficou? Dá pra vocês perceberem. Vocês vão trabalhar até nesse pezinho aqui, ó. Aí fecha. Aqui não vai ser fechado, vai ser aberto. Eu vou fazer agora aquele modelinho lá do outro lado, que eu coloquei o botão, né? Fazer aqui esse lado aqui, iniciar pra vocês como foi que eu fiz pra colocar o botão. Agora eu vou trabalhar aqui assim. Nesse. Trabalhar aqui. Esse daqui. Aqui eu vou fazer assim. No pezinho. E dou uma laçadinha. Eu pulo esse daqui e vou pro segundo. Aqui eu pulo dois, né? Pulo esse e este. E vou pro no terceiro. Eu vou colocar no terceiro, tá? Aqui eu vou subir. Um, dois, três correntinhas. Aí vem mais. Faço mais outro ponto alto aqui dentro. Um próximo aqui em cima eu faço outro ponto alto. Eu vou trabalhar aqui sete ponto alto. Um próximo. Mais dois. Aqui deu cinco. Seis. E sete. Aqui em cima. Fiz sete. Agora, eu vou fazer mais três correntinhas e vou virar. Virei, agora eu vou trabalhar pela frente, por trás. Um. Fazer ponto em relevo, né? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Ficou aqui um, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Mais três correntinhas e viro. Onde eu peguei por trás, eu vou trabalhar agora por trás. Um, dois, três, quatro. E cinco. O último é em cima desse pontinho. Vou fazer aqui oito carreirinhas. Que fiz uma, duas, três. Vou fazer. Eu vou quando chegar na sétima aqui, vou fazer oito. Tá na sétima. Eu vou fazer a sétima. Eu retorno com vocês. Última carreira, eu vou fazer um espacinho do botão agora. Vou fazer aqui, ó, duas correntinhas. Agora eu vou trabalhar. Pegando esse, só pela frente, tá? Eu não vou pegar lá esse daqui, ó. Ficou um sem trabalhar. Agora eu vou trabalhar o próximo. Pegando lá por trás. E o outro em cima aqui, ó. Em cima. Fiz um pontinho alto. Vou subir agora três correntinhas e viro. Que vai ser o último agora. São oito carreiras.
trabalhar expos, pegando por trás e um pontinho aqui dentro, ó, dentro da casa do botão. Próximo por trás, pela frente e o outro em cima. Aqui em cima e faço um ponto. Pronto. Agora eu vou cortar. Vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Puxar isso pra dentro. Mais uma vez, aí eu corto. Aí, se vocês quiserem colocar uma cola, pode colocar uma colinha, tá? Agora aqui, pessoal, vocês vão fazer isso. Vão pegar. Aqui já tá. Depois vou mostrar pra vocês aqui pra pregar esse botão, tá? Agora aqui vai pregar o botão, que é esse botão aqui, ou o botão de vocês aí, tá? Vocês vão pregar aqui pra colocar. Tá? Vai ser a pregadinha bem nesse espacinho aqui, ó. Bem aqui, ó. A coisa mais fácil que tem é colocar um botão, né? Eu vou costurar isso com vocês. Pra vocês verem. O meu é linha preta, porque o botão ele é escuro. Tá, pessoal? Vocês costuram aí bem reforçado, tá? Pronto. Aqui agora eu vou dar uma costuradinha só, mais uma vez. Mais outra vez. Agora eu vou cortar. Bom, pessoal, finalizei. Ó, como ficou desse acabamento aqui, né? Ficou bem engraçadinho, do lado e do outro, ó. Fica aqui um pouco fechadinho, tá? Agora, aqui, pessoal, é eu colocar o outro botão. Vocês vão medir a distância aí que vocês querem. Se vocês quiserem mais na ponta, coloca. Se quiser mais em cima, coloca. Vai depender aí da altura da criança, tá? Com essa jardineira aqui, ela é pra uma criança, assim, de 1 ano a 3 anos. Até 3 anos. Aí, a pessoa que for fazer ela, vai colocando aqui, assim, ó. Ou até desse tamanho, vai, como eu já falei, vai depender aí da altura da criança, tá? Pessoal, vou costurar o meu aqui. Eu vou colocar bem aqui nessa medida, tá? Que eu já sei onde é que vai ser. Qualquer pessoa sabe pra, aí a pregar um botão, né? Vou só aqui iniciar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí desse modelinho. Achei linda essa jardineira. Aqui vou dar mais uma voltinha, ficar mais reforçado. Agora eu vou cortar. Pronto, já tá pronta. Agora você vem e vamos colocar aqui, tá? Ó, pronto, coloquemos. Tá pronta a nossa jardineira mais linda que eu já vi, né? Ó, o tamanho que ela ficou, ficou uma fofura, ficou muito linda mesmo, ó. Aqui, ó. Pessoal, finalizei. Agora eu vou colocar a flor. Aqui eu vou colocar a flor. Essa flor aqui, pessoal, já tá aí no canal que eu já passei, tá? Aqui vocês vão costurar ou colar, tá? Vai ficar assim. Ó, como ela ficou. Eu espero que vocês tenham gostado aí do passo a passo dessa videoaula, essa linda jardineira. E agradeço todos aqueles que já estão inscritos. Convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos. Tchau!